Bem, vamos ter um tarde especial. O convite foi a dois mestres. Um novo, que é o Pedro, e o outro porque é mestre por mérito próprio. Um brasileiro, outro português. Tem um instrumento que claramente está saiu daqui deste país de Portugal. E antes de eles dizerem seja o que for, eu queria que vocês ouvissem os instrumentos. Porque é disso que estamos a tratar, é na música. E tudo o que se possa dizer não substitui aquilo que nós podemos ouvir. Portanto, é o Pedro que vai começar, mas o thank you.
foi muito espicaçada, porque de repente ver dois instrumentistas com o mesmo instrumento, é o mesmo instrumento, a tocarem desta forma, as histórias que estão para trás deles, como é que eles aprenderam, e principalmente o que eu acho espantoso é, e por isso é que eu pensei que juntá-los hoje aqui seria uma oportunidade muito especial, é o sentido ético e de missão que os dois têm. Tanto o Pedro como o Ivan têm formado muita gente a tocar. Ou seja, estão a formar, no fundo, se nós fôssemos para uma economia de mercado, vocês estavam a trabalhar contra vocês próprios, estavam a formar pessoas que iam competir com vocês. Não é? No caso, é exatamente o contrário. Quer dizer, eles entendem que o formar novos tangedores, novos tocadores, o passar todo este conhecimento é qualquer coisa que para eles é muito natural e que o fazem desde sempre. E é um pouco nesse sentido que eu acho que este encontro hoje pode ser um pouco especial. Porque os dois são dois exímios tocadores. Amam profundamente o que fazem, fazem-no com uma entrega e com uma profundidade enorme, mas depois há toda esta dimensão, digamos, de transmissão, que eu acho que é única para alguns músicos, para outros não será. Mas este sentido de missão que eles têm é o que os distingue, é a minha opinião. Claro que agora vocês podem ver que as formas de tocar são diferentes, as afinações são diferentes, e eu agora passaria a palavra a um diálogo entre os dois que vos esclarecesse sobre as diferenças que há. Afinações, formas de tocar, não sei se pararam que o Pedro toca sempre com o pulgar, o Ivan toca com todos os dedos, enfim, se mais tivesse, mais tocava. Tudo isto são aspectos interessantes que eu acho que vocês podem contar um bocadinho de como é. O Pedro também canta lindamente. Exato. Primeiro a beleza, depois a idade. Não sei se isso é bem assim, mas tudo bem. Pronto, esta fiola é uma fiola campaniça. Embora, como o Sr. Domingos disse muito bem, é a mesma viola, é uma viola de mão, né? Sou o professor Manuel Moraes, uma viola, um instrumento de cordas detalhadas, que no Alentejo, embora estas que eu tenho aqui já são assim um pouco transformadas para os dias de hoje, embora eu costumo tocar muitas das vezes com instrumentos com escravelhas em madeira, escala rasa, não sou posta como esta, e de certa forma foi como eu aprendi a tocar há cerca de anos com os últimos homens que traziam do passado o dedilhar desta viola. Sendo uma viola do Alentejo, o Alentejo é uma região de cantadores, de canto coral, que muitos defendem que a música do Alentejo não é com instrumentos, é somente cantada, embora não é de todo verdade, não é de todo verdade, porque na minha região, mais, que é mais, os concelhos mais a sul do Alentejo, o canto sempre foi acompanhado à viola, e eu comecei por tocar um bocadinho de duas, como é que é dizer, duas versões de duas modalidades de improviso que existe no Alentejo. O canto chamado de despique e de baldão. São duas modalidades de improviso do Sul em que, no meu entender, foram os responsáveis por esta viola se manter viva, porque era dessa forma e era a única onde a viola entrava na taberna, porque nos bailes surgiram outros instrumentos e ela deixou de fazer a animação dos bailes de roda, dos santos populares, chamados também bailes de mastros. E então é uma viola que canta junto às outras vozes, eu costumo dizer, uma voz que se junta às outras vozes, porque ela canta em terceiras e como o próprio canta, além de dizer também, que tem as vozes do alto, que por vezes são terceiras e
quintas e por aí fora. Pronto, eu somente com o pulgar, não sei precisar de onde, só sei que sabemos que a viola campaniça e a viola açoriana são as únicas que, de acordo com a tradição, são somente tocadas com o pulgar da mão direita em jeito de vai e vem. Que a destreza ou a agilidade do pulgar da campaniça é um bocadinho mais lento. Os açorianos conseguem retirar maior sonoridade e uso do... Eu acho que é a maior habilidade do dedilhar a viola com o pulgar. Também porque, dizem, os alentejanos é um povo calmo, possível. E até não tem muita pressa para retirar sonoridades que não têm nada a ver com a maneira de ser e de estar do alentejano. E agora já estou a falar contra mim. Mas pronto, eu aprendi a tocar com esses homens que usavam só essa técnica, embora depois o Giacometti recolhe, grava um senhor que usa pulgar e indicador. Toca uma dança de carnaval, que é... que ele usa três dedos. Então, provavelmente, certamente que existiriam técnicas diferentes de utilizar esta viola. Assim como tu, quando começaste a tocar, não havia as quintas cordas. Assim como não haviam as quintas cordas. Temos aqui cinco ordens. Quando eu comecei a tocar, só tocavam quatro ordens. Isto não há muito tempo atrás, há 20 anos atrás, 25 anos, só haviam quatro ordens. Porque diziam os mestres que não haviam cordas. E eles foram, era difícil. Foram reduzindo aquelas que menos usavam. Foram eliminando essas. Assim como também tinham as caveiras em madeira e deixaram de usar as 12 para usar 10 e depois para usar 8. Foram reduzindo. Porque esta viola, as violas antigas, todas elas são preparadas para 12 cordas. Porque seriam... Aqui os últimos pares, tem um bordão, tem uma prima, outro bordão e uma toeira. Estas mais agudas, oitava acima, que são afinadas oitava acima, seriam duas cordas duplas como estas. Então com o bordão fazer triplas e mais triplas. Depois seis e mais seis, 12. Agora, eu nunca encontrei nenhuma viola acordoada dessa maneira, mas encontrei várias violas que a pestana e o cavalete estão preparados para as 12 e com 12 chaves para as mesmas. O que é certo é que em várias passagens minhas pelo Brasil, em alguns encontros que tive o privilégio de conhecer mestres tocadores, muitos deles tocavam do mesmo jeito que os meus mestres. Encontrei alguns, dos quais trouxe discos, não sei precisar agora os nomes, que usavam muito o dedão, como vocês dizem, o pulgar, e também tocavam em terceiras, a dita moda de viola. Isso, pronto, estou a falar de... agora o Sr. Manuel tem ali na mão um livro... Tem ali na mão ainda, não é? Não. Não. O livro de Pelas de Luz. Não, não foi roubado, foi oferecido. Um livro sobre a viola de Queluz. E um dos tocadores, mestres tocadores que eu ouvi, tocava numa viola muito parecida com aquela, e ele usava muito o pulgar. Usava muito o pulgar. Não me lembro. Amigos, mas tenho. Posso dar mais cheia? Posso dar mais cheia? Devo? Devo. Eu vou publicar agora um livro na Madeira. Dois. E um deles encontrei um impresso, século XIX, com a maneira de tocar o machete. O machete é o cavaquinho. Sim, sim. Chama-me do que tu quiseres, o braguinho, claro. Quiseres. E também só se toca com o pulgar. Pois. Quer dizer, não é só os açorianos. É o alfa. Sim, sim. É o
Alfa foi uma coisa toda a ver. E é impressionante como eles têm. E até aconselham ter a unha, como tu tens, unhas compridas, e depois até aconselham a ter uma unha postiça de lado. Podia ser de alguma maneira. Deixa-me perguntar, Ivan. Eu gostava que vocês fizessem aquilo que é a música mais popular, mais do povo, que se faz nestes instrumentos, não é? Tu já fizeste aí um bocadinho? Sim, fiz um exemplo. Tu também tocas, por vezes, alguns pagodes e algumas coisas que são. São aquilo que o povo toca normalmente. Porque o Ivan hoje brindou-nos com uma versão lindíssima, não é? Do Nordeste, portanto. Do Nordeste, mas muito trabalhada por ele. Mas ele toca também muito bem a música mais simples que se tocava pelas pessoas do povo, não é? Também gostava que vocês fizessem que não sua, todo, tu até podes cantar. Claro. Epá, não vais tirar, porque eu posso. Deu cantar, quase. Não vou falar. Foi o que eu disse. Não, mas eu estou a ter com ele. É uma música de um compositor mineiro que ele compôs em homenagem a um outro compositor mineiro já falecido, que era um grande tocador de viola de um gênero musical chamado música caipira, que começou a ser gravada em 1929 e foi um dos filões que mais vendeu disco na história do disco no Brasil, né? Que foi o Tchão Carreiro. Então esse é um pagode, pagode é um ritmo, pagode é um termo que no Brasil é muito utilizado no samba também. Significa música regada, reunião regada, comida, bebida e música. Então tem o pagode do samba e tem o pagode caipira, né? Que tem uma batida muito interessante, que seria...
como já referi, a nossa realidade é outra, não é? Eu, por exemplo, ponha aqui o seu pezinho, ponha aqui, ó pé do meu. Ponha aqui o seu pezinho, ponha aqui, ó pé do meu. Ai, tiro lá o seu pezinho, sempre o amor o meu. Tiro lá o seu pezinho, sempre o amor o meu. Para agora viras tu, para agora viro eu. Para agora viras tu mais eu. Para agora viras tu, para agora viro eu. Para agora viras tu. Ponha aqui o seu pezinho, ponha aqui, ó pé do meu. Ponha aqui o seu pezinho, ponha aqui, ó pé do meu. Tiro lá o seu pezinho, quebra eu lá por o meu. Tiro lá o seu pezinho, quebra eu lá por o meu. Para agora viras tu, para agora vira o meu. Para agora viras tu, viras tu mais eu. Para agora viras tu, para agora vira o meu. Para agora viras tu, viras tu mais eu. Para agora viras tu. Para maravilhas tu, mais eu. Para maravilhas tu. Obrigado. E pronto, isto é uma dancinha. É? Mas há vários pezinhos. Sim, esta. Muito bem. O Ivan também canta. Dizem que vai ter um canto. Evita, porque senão vai todo mundo embora. Mas há um outro pezinho, pode ser aquele que vocês conhecem. Ponha aqui o seu pezinho, ai chegadinho ao pé do meu. Ai, ao tirar o seu pezinho, ai Jesus, guarda-me. Pode ser isso. Nunca vai falar um bocadinho da caixa agora. O Pedro toca sempre com a mesma afinação. A diferença nas violas, aliás, trouxe várias. É que umas são maiores do que as outras. Portanto, o tiro de corda é maior. Há violas mais graves e outras mais agudas. Mas a afinação relativa é sempre a mesma. O Ivan pertence a um universo em que o mesmo instrumento tem uma quantidade de afinações diferentes consoante os repertórios que fazem. Ele vai dizer o que é o semelão, o rio abaixo, não vais tocar com o rio abaixo, não vais desafinar, mas vai contar um pouco essa história, como é que um instrumento que tem uma limitação, evidente, não é? Como é que foi possível ele responder a solicitações musicais tão diferentes? Foi através das afinações e também de uma ergonomia do toque, que vocês reparam, que este instrumento precisa que nós é que temos que ir atrás dele, não é? Para tocarmos a música que queremos, ele, por vezes, manda em nós. E pela afinação e depois pela forma de tocar, consegue-se muita coisa.
mas é uma luta de uma vida inteira, é a sensação que eu tenho. Hoje a gente pensa em São Paulo e imagina uma megalópole com 21, 22 milhões de habitantes. Mas São Paulo, em 1870, tinha 24 mil habitantes. Cidade que cresceu muito, sobretudo a partir dos anos 1930, 40, né, até os 90, cresceu demais. E, então, São Paulo era um local esquecido. E a viola ali, ela foi ganhando características muito, muito próprias do povo que vivia naquela região, que era chamado de caipira, que é um termo tupi, que vem de capira, aquele que arranca o mato, um termo indígena, e que demonstra um pouco a função desses mestiços, né, desses mamelucos, frutos do enlace de homens portugueses com mulheres indígenas. Dificilmente a coroa mandava mulheres para o Brasil. Eram normalmente as mulheres dos administradores, né, e esse instrumento permaneceu, de certa forma, como principal porta-voz de pessoas que cantavam, não só nessa região de São Paulo, mas em cidades como Rio de Janeiro, Recife, Salvador, que eram as grandes cidades do Brasil, até metade dos anos 1800. E depois ela iniciou um longo processo de ruralização. É um instrumento que foi se ruralizando. Em São Paulo ela já era ruralizada, de certa forma, pelo próprio trabalho dos bandeirantes, nos 1600, que saíram entrando Brasil adentro em busca, primeiro, de apresamento de índios, né, que eles chamavam negros da terra, e depois em busca de metais preciosos. E essa viola, então, quando entra no século XX, ela é símbolo de atraso, ela é símbolo de... Há um relato interessante de um escritor brasileiro carioca, Joaquim Manuel de Macedo, que escreveu um romance muito famoso chamado A Moreninha, e no momento ele tem um personagem que diz para uma moça, né, uma jovem, diz a ela, os seus dedos ágeis são propícios para tocarem uma harpa, mas jamais o som inqualificável de uma viola que deveria ser tocado por uma Ruth Saloia. Então, aí a gente vai ver um pouco essa direção para onde a viola vai. Né? E, consoante as pesquisas do professor Manuel Moraes, que mostra que a viola em Portugal rarissimamente foi encontrada em casas senhoriais ou na corte, a viola no Brasil foi um instrumento de gente pobre, de escravizados. A gente repara isso pela literatura e pela iconografia do século XVIII e XIX. Ela, sempre que aparecia algum branco da elite tocando, ele estava tocando uma bandurra, um instrumento redondo. E sempre que era um negro, uma pessoa pobre, tocando viola. Então, é um instrumento que teve essa identidade e, a partir da década de 20, começou a ser gravada por caipiras, por camponeses, né? E foi uma música que nunca foi tratada, na realidade, como música popular brasileira, que era uma música menor, porque era um povo entendido como menor, sobretudo quando saem das suas zonas rurais e vão viver em São Paulo como migrantes pobres. Né? E o fato é que esse instrumento, ele, até os anos 1950, ele era muito parecido com as violas portuguesas, sobretudo pela escala rasa, né? Repara que essa daqui tem uma escala até mais alta, né? E o que acontece é que os tocadores desse instrumento, no caso da música caipira, a gente entende também que uma influência forte do mercado fonográfico, no sentido de se obter sonoridades melhores, técnicas melhores, vão fazendo essa viola se modificar a partir da década de 50, ela ganha uma escala sobreposta, eu vou aprendendo os termos aqui, sobreposta, e essa daqui, como é que é? Também sobreposta. Exageradamente sobreposta. Exageradamente. Bom, para não falar muito, esse instrumento, a partir dos anos 1990, ele inicia um processo de popularização no país, e de saída dos seus nichos locais. Ele começa a ser tocado por jovens ligados à cena do rock, à cena da música instrumental mais voltada ao jazz, enfim, a música popular brasileira.
E as telenovelas? Não, mas depois chegar nas telenovelas. Sobretudo, o que acontece lá é o que tem acontecido agora em Portugal. E esse jovem rapaz aqui, tocador maravilhoso, Pedro, é um jovem que com 20 anos já entrou para a história da viola em Portugal, porque ele iniciou um processo de formação de pessoas no Alentejo, em Castro Verde, que hoje tem se repetido em Caminha, tem se repetido em Vila Real, por onde eu tenho viajado, eu tenho reparado esse processo todo que foi alavancado, e sempre a referência, não, a gente está seguindo o esteio que o Pedro Nessa abriu, né, juntando pessoas, formando grupos de viola. Parabéns, Pedro. Obrigado. E esse instrumento, a partir dos anos 90, ele começa a ser tocado. Foi quando eu comecei a tocar. Eu tocava violão, estudava composição musical. Ainda tinha cabelos, né? Eu tinha 30 anos quando eu comecei a tocar esse instrumento. Então, quer dizer, faz 3 anos que eu toco. Brincadeira, faz 27 anos que eu toco esse instrumento. E foi por conta de ter recebido uma encomenda para compor uma ópera caipira, uma ópera camponesa. Eu falei, bom, uma ópera vai precisar de um instrumento, uma viola. Né? E foi quando eu comecei a mexer. E no Brasil, em cada região que a gente vai, dado a um multiculturalismo que é presente aqui em Portugal, mas no Brasil também, sobretudo pelo tamanho do país, a gente tem afinações muito diversas. Essa afinação é uma afinação paulista, ao que tudo indica, do século XIX, chamada cebolão. E conta-se que quando os homens descobriram essa afinação e começaram a tocar, o som que saía da viola era tão bonito que quando as mulheres ouviam, elas choravam como se estivessem descascando cebola. Uma afinação que veio da viola amarantina para a gente, que é a afinação em sol, que é o rio abaixo, né? O rio abaixo, conta-se no Brasil que o diabo, que é tido como um grande tocador de viola, ele saía numa canoa rio abaixo tocando, e o som que saía do instrumento era tão bonito que as pessoas inebriadas iam se atirando na água, iam se afogando e ia levando as almas embora. Ele usava a afinação chamada rio abaixo. Né? Agora, eu estava até mostrando aqui ao professor Manuel uma série de fotografias de violas que pessoas têm construído no Brasil. Normalmente músicos que pedem, ah, eu queria uma viola assim, assado. E essa daqui eu fiz uma pequena modificação. A viola tem 5 pares de cordas, né? Tem os 2 primeiros pares são uníssonos, terceiro oitavado, como se fosse um homem e uma mulher cantando juntos, né? Isso quando afinado fica melhor. E os 3 pares de cima oitavados. Eu abri a distância entre as notas do mesmo par para poder tocar, ao invés de 5 pares, tocar 10 cordas, né? Para tentar mudar um pouco esse efeito, né? De aumentar um pouco a gama harmônica do instrumento também, porque o instrumento tem uma tessitura muito pequena. O violão tem uma nota mais grave e tem uma nota mais aguda. Então, para acompanhar, como recurso, é muito melhor, né? Então, em função disso, tem várias pessoas, desde esse sistema de microafinação, um cavalete que levanta, que é móvel, que tem os parafusos. A gente tem tentado procurar os fabricantes, que lá a gente chama de luthiers. O violeiro lá é quem toca, né, e não quem fabrica, diferentemente daqui. E conversado com eles no sentido de fazerem o que a gente necessita. Né? Essa viola foi a primeira viola com escala... exageradamente sobreposta, né? Para diminuir um pouco essa ação do pulso aqui, né? Nessa oitava mais de cima, né? Para não forçar tanto, né? Enfim, acho que eu falei demais. Por que eu toco uma música utilizando isso? Então, eu vou tocar aqui a afinação rio abaixo, uma afinação um pouco diferente, faria mexer em muitas cordas, então eu faço uma adaptação que seria um meio termo entre o rio abaixo e o cebolão, que se chama boiadeiro. Como o Pedro disse, o violeiro rico traz várias violas e vai trocando. O pobre fica enrolando. Eu vou tocar uma música um arranjo que eu fiz, uma música do Almir Sater, que é um músico notável do Brasil, foi uma pessoa muito importante no processo de popularização do instrumento.
Primeiro porque ele toca muito bem, segundo porque ele é muito bonito, um homem muito bonito, e ele trabalhou em telenovelas. Então foi muito curioso que, a partir da presença dele em telenovelas, de, tipo assim, chegava no Brasil inteiro, né, de duas grandes emissoras, eu comecei a ter jovens querendo aprender viola. Então, normalmente era assim, ah, já criei meus filhos, gostaria de aprender viola. De repente começou a vir jovens, adolescentes, espelhados naquele moço de cabelo comprido, muito bonito, que tocava muito bem. Né? Ele consegue mudar diante do grande público essa imagem de quem era o tocador de viola, que estava muito associado a esse caipira, esse analfabeto, iletrado, né? Essa pessoa que era ligado muito mais a uma cultura. Eles chamavam de atraso, eu chamo de essencial, né? Mais nesse sentido. Né? Suas graves, na hora que eu toco suas agudas, né? Thank you.
Observação que eu acho que vale a pena. Isto que o Ivan fez, e muito do que o Pedro faz, não cabe no alinhamento das rádios e das televisões. Dura tempo a mais. É um outro. De facto, neste momento os médias estão feitos para outro tipo, tirando a Antena 2 e outros programas assim, têm outra liberdade. Mas o que eles fazem, de certo modo, escapa muito aquilo que é o figurino. Aliás, foram as rádios que inventaram o fade-out, não é? O fade-out era assim, o músico estava a tocar. Passado 3 minutos, isto era a altura em que se gravavam os LPs antigos, que só podiam ter os tantos minutos. E então o vento dizia... E então, o próprio músico, não era o que tinha que fazer, era o bom que fazia o fade-out, não é? E parecendo que não, isso entrou e o tamanho, a duração destas músicas foram muito marcadas pela indústria e pelas rádios. E esta liberdade que eles têm, por exemplo, o Pedro, quando está num desafio, pode durar uma noite. Até ficarem com os dedos sem sangue, não é? E o Ivan pode estar a tocar, por exemplo, com amigos dele ou com outros músicos, e pode fazer uma jam session, seja que dura horas. Isso não cabe em lado nenhum. Quer dizer, é aqui, neste tipo de ambiente, digamos, em que a música é feita para vocês e vocês estão a fruí-la, que pode acontecer qualquer coisa que não é normal hoje em dia. Eu não sei se vocês concordam com isto, mas digamos, o fazer com que a música retome esta liberdade não é fácil. Não é fácil. Até porque o consumo da música está muito feito a estes modelos, a estes times. Não é? Eu não sei se vocês querem pôr alguma questão ao Pedro e ao Ivan. Nós também nos estamos a aproximar das 8 horas, portanto, acho que é uma boa hora para terminar. Se vocês quiserem pôr alguma questão, eles estão aqui à vossa disposição. Pois, que é não é? Eu queria fazer uma primeira pergunta ao Pedro. Qual a diferença dessa viola e das outras? São só para enfeitar. É. Só para fazer vista. E é precisamente aquilo que eu estava a dizer, são afirmações diferentes e que tamanhos de caixas diferentes. Em que repetidas diferentes. Timbres diferentes, principalmente. Esta. Esta eu uso a afinação, ou a tensão da corda, que o mestre de casa mandou muito frouxa e na altura parece desafinada. Thank you.
vai bem no canto, vai bem no canto. E normalmente esta afinação é mais o mestre canta muito bem nesta afinação. E ele tocava, usava esta tensão de corda, já que as chaves de madeira não permitem muita mais tensão. A corda mais esticada, elas não seguram, não vão para trás. E a tendência do canto de improviso é cantar sempre oitava acima. Cantar oitavado. Embora depois, nesta mesma afinação, chega à conclusão que a margem esquerda do Rio Guadiana, a única viola que encontrei lá, ela está gasta de uma outra forma em relação àquelas que, por exemplo, nós chamamos aqui no quinto espaço o ponto mestre. Aqui está em si bemol a afinação. E que na margem esquerda do Rio Guadiana, uma única viola que aparece e uma fotografia ou duas de tocadores antigos, eles seguram a viola assim. E muda logo a afinação se ficarmos com outro desenho. Para nova, que não tem nada a ver com a técnica do Naurento. A questão é que o cara nova não tocava no ponto mestre. Tocava aqui. É muito agudo, mas eu costumo tentar utilizar outras coisas.
específicas, por exemplo, a gente toca viola no Brasil, se não conhecer a música caipira, a gente está deixando de conhecer um arcabouço técnico fabuloso que foi desenvolvido. Sobretudo essa coisa, é a música que mais usa o polegar lá. É, mas, ao mesmo tempo, a gente precisa pensar que o instrumento, o grande serviço que o instrumento presta é para a música, com M maiúsculo. Né? Então, é sempre interessante que o instrumento possa ter raiz, mas que possa ter asas também, né? E possa existir de todas as formas. Né? Inclusive, eu imagino assim, que essas modificações todas que estão ocorrendo, até vou apresentar amanhã um trabalho em Évora, no Congresso, sobre isso. Essas modificações, elas, de forma alguma, elas vão de encontro, quer dizer, elas vão contra as violas tradicionais. Não, elas surgem a partir das violas tradicionais. É importante que se... Eu vou repetir a história de Vila Real. Eu acho que a coisa mais importante no mundo, como resistência, sobretudo dentro dessa lógica neoliberal, é a diversidade, que é tudo que o neoliberalismo não quer, é a diversidade. Ele quer uma monocultura no rádio, no campo, sempre vai ter um banco, né? Vai ter um de cada coisa. Bolsonaro. O importante, então, é a diversidade. E no campo da música é isso. Quanto mais a gente puder ter de formas de tocar, por isso que a gente tem prazer em ensinar, né? Uhum. Porque nunca, nunca existem concorrentes. Claro. E cada um tem um jeito de tocar, tem uma magia ali, então quanto mais diverso, mais bonito. É uma construção, né? Vai acrescentando. Isso. Né? Não é que deixa para trás, vai. Isso. Né? Às vezes só a única coisa que não fica bem é quando não se assume isso, né? É importante assumir-se aquilo que se faz. E por vezes encontramos um pouco disso. A música da tradição do Alentejo está a passar um pouco por essa fase em que é necessário, e o facto do canto ter sido património, ter sido considerado património cultural e material da humanidade pela UNESCO, também passou por aí, porque aceitámos a mudança, que é verdade, ela é necessária para que seja atual, e a partir daí os jovens começaram a vir mais para o canto. Assumimos isso. Agora, não fica todo correto quando mudamos, tocamos do nosso jeito, mas depois e queremos que seja tradição desta maneira. Não é. Né? A tradição faz todos os dias. A tradição a gente inventa a cada momento, né? Sem dúvida e elas nenhuma. Vão se acumulando. Eu próprio faço isso, e o meu mestre já fez também em relação ao pai dele e por aí fora. É saudável, daí que estamos aqui agora. Senão eu estaria aqui à meia hora a tentar afinar uma viola para poder tocar. Eu acho que eu acho que nós vamos trabalhar da melhor maneira, que é, eu espero que vocês tenham a oportunidade de ver estes dois senhores a tocar mais vezes, não é? Porque isto hoje foi só pequeno apontamento. Cheirinho. Cheirinho. Mas vale a pena vê-los em concerto enquanto tiver a oportunidade. Portanto, eu pedi ao Pedro para tocar uma última roda, para tocar uma última roda, para depois irmos ao petisco. Onde é que é o petisco? Nós tocamos juntos ou? Não, vai atrás. Nós já tocamos. Pode ir. Posso ir? Vou por onde? Olha, a última que tu fizeste foi arrasar. Bom, a última que tu cantaste é arrasar. Agora sim. Sim.
atrás do sonho, outro sonho de tantos que a vida tem. Atrás do sonho, outro sonho de tantos que a vida tem. Sem a tua companhia não Thank you.